go. Our mission is to terminate the POWs. The POW umbrella is not like I said. Our mission is to terminate the POWs. E aí, garoto, vamos aqui para mais uma parte do detonado Resident Evil 6. No último vídeo tinha parado exatamente aqui, onde agora a gente vai enfrentar um boss, que vai ser aquela cobra gigante, né? E antes eu vou mostrar pra vocês aqui que eu tô com um inventário um pouco diferente, tá? Que o jogo salvou só lá atrás, então eu tive que voltar daqui. E isso veio mais munição de G-Launcher, tá? Que vai me ajudar nessa parte, que é muito complicada, né? Vamos lá então, né, galera? Vamos abrir essa porta e enfrentar esse boss. Vamos lá, Peter. Where are you, you son of a bitch? Sai. Beleza, garoto. Galera, a estratégia aqui é a seguinte: vamos vir pra cá primeiro, pra gente já catar os itens. Pode ser que ela apareça aqui, tá? Mas eu não sei se ela vai aparecer. É, acho que... Opa, ela tá lá dentro. Eu tô lá dentro, então vou... deixa eu correr aqui já pegar o... Levanta, Chris, aí. Pegar os itens aqui. Granada aí, skill points, não tem espaço pra granada, beleza. Ela vai aparecer ali, ela tá ali. Toma. Otário. Então, galera, quando ela aparecer, é só meter bala. Ou então vocês podem usar também a G-Launcher, tá? Mas eu não aconselho, porque... Mas vocês podem usar sim, acho que eu vou usar ela. É mais rápido. A dois tiros de G-Launcher, ela já vai embora. Recarregar aqui. Vamos usar a G-Launcher. É, eu não... gosto muito de usar G-Launcher nessa parte, porque lá na frente vai ter uma parte de derrubar um helicóptero. Outro helicóptero, né? E... mas lá vai ter bastante munição, então não precisa se preocupar, não. Eu dou tiros nela, já tá de boa. Ela já vai embora. Faz isso três vezes, aí ela... A gente já passa de fase, ela vai abrir ali o... Ela vai passar por esse buraco aqui. Nossa, velho! Atirei a G-Launcher do meu lado, mano. Oh, que bosta. O Long Spray. Caraca, mano. Tava passando tão bem, velho. Sem levar dano. Mas não importa, hoje menos. Cadê ela? Cadê ela? Cadê, cadê, cadê? Vai aparecer aqui, quer ver? Na hora eu fui atirar a G-Launcher nela, pegou em mim também a bala. Ela não tá aqui. Ei, sumiu? Não vai aparecer mais não? It's gone. After it. Acho que ela já entrou aqui, né? Não teve cutscene, mas acho que ela já entrou, cara. Então, galera, não vou entrar aqui. Quando vocês entrarem, vocês entrem de shotgun, tá? Vamos lá, então. Se ela não quer aparecer, vamos atrás dela, né? Ó, sabia que ela ia aparecer aqui dentro, cara. Sabia. Só atirar nela e já partir lá pra fora. Ela vai enrolar a gente aqui agora. Então já rodem aí analógico que ela vai... Só rodar as duas analógicas, a L pra trás e a R pra frente. Se rodando as duas, você escapa de boa sem tomar dano. Beleza. Essa parte aqui eu poderia passar sem levar dano, cara, mas eu fiz uma besteira na outra parte. Então, não vou passar sem levar dano. Primeiro cara tem os itens, tá? Se ela deixar... Ela tá aqui atrás de mim, ó. Sabia, cara.
2 tiros de shotgun ou de gelauncher, ela já vai embora, tá? Vocês façam isso, que ajuda bastante. Vou pegar aqui mais munição. Olha a cobra aqui! Olha, rapaz, se não... Nossa, toma! Ah, que vadia, que mentira, cara! Atirei nela 2 vezes, jogo. Jogo mentiroso, cara. Essa cobra é muito difícil de matar, cara. Ela aqui, ó. Toma na cara. Toma, na boca. Toma bala de shotgun na boca. Come bala de shotgun. Vamos usar shotgun um pouco, galera, pra economizar a gelauncher. Aqui tá dando bastante bala de 12. Será que ela já vai? Quer mais? Já foi, né? Tá com medo de mim? Ela vai abrir essa porta aqui depois, tá, galera? Depois que ela... Depois que a gente matar ela... Não vai matar, né? Ela vai fugir da gente. E vai passar por aquela porta. Vai quebrar aquela porta. Ela aqui, ó. Tá querendo até 3 tiros nessa parte, cara. Tendo 3 tiros nela, cara. Toma na boca. Engole. Chupa essa bala. Vai continuar vindo? Eu tô continuando levando tiro. Ela ali, ó. Ah, essa parte, então, que ela, depois que ela pega o cara, é só vocês ajudarem ele. Atirem, metam bala nela, que ela vai já abrir a porta. After it. A parte mais difícil já foi, então... Essa parte agora é bem mais fácil, é a parte do... Vocês vão ter uma parada elétrica lá pra ajudar vocês, então... Vamos nessa, então. Hey, Roger! Weapons aren't doing anything. Then we have to find something that will. O jogo já mostrou ali o que vocês têm que fazer, né? Vocês têm que usar a eletricidade aqui. Mas tem que tomar cuidado com essa cobra traçoeira. Então vocês já apertem aqui que vai cair o fio. Que a tomada vai sair de lá. Aí, ó. A tomada saiu. Marco, power this thing up. I'm on it. Então vocês agora esperem ela passar por aqui. Ah, ela não vai. Ah, que bosta, vou tomar dano pra ela. Sabia, cara. Sabia que ia tomar dano. Cara, essa cobra é muito chata. Deixa eu usar umas ervas aqui. Senão ela vai me matar aqui. Tem que esperar, cara. Ah, eu sempre aperto. Ah, cara. Não era pra apertar. Bosta. O piso tem que ficar lá embaixo. O piso tem que pegar pra cima e me atrapalha. Agora já subiu de novo. Ela... Ah, essa cobra tá de sacanagem, mano. Ela quer brincar, né? Vou brincar então com ela. Não, agora não dá não, Pierce. Deixa na próxima. Na próxima eu tento. Pera. Vai. Isso. We fried that son of a bitch. Marco, are you okay? Marco. Cara, não tem espaço para descartar essa bala de pistola. Lá na frente vai ter uma erva verde. Uma erva vermelha, aliás. Tem uma erva vermelha e já poder usar ela. Subir aqui. Pegar essa erva vermelha e já combinar com a verde, né? Fica de boas pra nós.
Não, vamos pra lá, tá, galera? Senão vocês vão tomar um choque aqui. Então, o objetivo é aqui, então vamos lá. Porque essa parte aqui agora vai ser muito difícil, a parte do pier, né? O pier vai estar cheio de barcos aí, então vai ser muito complicado, cara. E essa parte vocês vão levar dano fácil, tá? Então vamos lá. Roger! Roger! This is crazy. It's not safe in here. We need to pull out. Captain! Looking for me, boy? Welcome to China. Ada! Wait! Got no choice. We have to kill him. He'd do the same for us. Bom, galera, eu esqueci dessa parte. Eu tinha esquecido que tinha uma parte dessa. Vamos usar uma granada flash ali. Vai dispersar os bichos. Vai sobrar só o hospedeiro ali. Que essa plaga menor aí. Tem que se concentrar nela. Cadê ela? Tá junto ali? Toma. Com a bala. Fiquei com crise na bala. Não deixem eles envolverem vocês, tá? O Pisa tá envolvido ali. O cara não morre, velho. Morreu. Beleza, cara. Vou pegar uns itens aqui primeiro. Tô sem munição de... quase sem munição de shotgun. Mas tá tudo bem, que eu não queria ter gastado de G-Launcher, né? Que a G-Launcher vai ser útil aqui na próxima parte. E também o jogo vai me dar muito mais munição na próxima fase. Vou pegar aqui esses skill points e vamos equipar aqui. Vamos ter que pegar esse C4, né? Vamos lá. Chris, we need to stay calm. After what she's done to us, how many of our men are dead because of that bitch? I'm right there with you, Captain. But your personal vendetta isn't gonna get us anywhere. If you hadn't been blinded by vengeance, we could have prevented some of those deaths. Shut up. Do you even care about our mission anymore? Shut up! I feel sorry for all the men that died believing in you. What happened to the legendary Chris Redfield, huh? What happened to you? It's a good thing Finn's not around to see you this way. I'm going after Ada. HQ, this is Alpha Leader. I need a location on Ada Wong. I'm going with you. Someone's got to keep an eye on you, whether you want them to or not. This is HQ. We've got the location for you. Ada Wong has left the city and is heading south for the harbor. HQ to all teams. Target Ada Wong has been spotted, heading south for the harbor. We want her alive. Bom, galera, agora é sim que vai ser a pasta do pier, né? Vão ter vários bolts lá. Então, vamos abrir essa porta aqui. You want to follow me around? Fine. Make sure you stay out of my way.
long as you don't cross the line again, that won't be a problem. Ada's just playing with you. When are you gonna realize that? I'm not stupid enough to fall for her bullshit. You should have a little more faith in your captain. Bom, galera, então essa parte aqui é muito complicada, tá? Vou ter vários snipers. E então vamos tomar muito tiro. E vamos lá então. Eu não posso se matar ninguém, tá, galera? Não precisa matar ninguém nessa parte, então é só pular aqui e já começar a correr. O caminho tá pra lá, então a gente vai descer aqui, vai direto, pega a direita ali vai, e segue, tá? Vamos lá. Vambora. Vamos em cima dos bolts. Tem vários bolts nessa parte. Cheio de bolt aí, ó. Vou pegar aqui os itens rapidinho. Munição de pistola e já tem um sniper mirando em mim. Vários campers nessa parte. Vamos lá. Dá uma escorregada aqui, ó. Pra nos livrar do bolts. A gente se livrar dos snipers. E vamos continuar aqui pulando sobre os bolts. Tá pra cá. Direita agora aqui. O cara correndo. Ai, sai. Quero pegar o item. Nossa, quase levei tiro. Vou levar. Nossa, que milagre eu não tomar tiro, mano. Vou tomar tiro aqui agora. Pode ver. Vai, Cris. Vai, garoto. Ai, não era pra cá não, cara. Errei o caminho, errei a direção. Esses bolts me enganam muito, cara. Quase que o cara me dá uma pesada, mano. Vamos lá. Beleza. Item. Quem quiser matar todo mundo pode, mas eu acho que gastar muita munição. Vamos lá, Pierce. Corre, Pierce. Rápido, cara. Vambora. Beleza. Ada! Captain, get a hold of yourself. That helo's about to open up on us. We're sitting ducks out here. We need to find cover. Damn it. Vamos lá, vamos correr, galera. Vamos correr, que essa parte aqui é mais fácil que a outra, mas tem que ser rápidos aqui, tá? Não precisa matar ninguém do mesmo jeito, não gastar munição nenhuma. É só mesmo correr por cima dos bolts. Cuidado com aquele cara ali que pode acertar vocês, tá? Vai nascer um raspalange. Eu não sei se é esse o nome. É Napad, eu acho. É um Napad. Vai nascer um Napad lá na frente, mas não precisa matar ele, porque se esse cara naquele lá vai explodir o barco. Ou melhor, o bolt. Então, é melhor a gente correr dele. Ele vai nascer ali, ó. Corre, senão vai explodir. Beleza. Se o Pierce ficar pra trás, ele vai morrer, cara. Cheguei aqui onde eu queria. O objetivo da missão era aqui. Vamos já pegar um cover bem maroto aqui. Pegar a G-Launcher e já começar a atirar no helicóptero. Já tomei dano. Essa parte eu não tomo muito dano, tá, galera? Essa parte aqui é obrigatória levar dano, porque eu vou ficar no dying. Vamos lá, Pierce. Me ajuda, Pierce. Rápido, Pierce. Isso, garoto. Vamos lá. Esse médico de campo é uma beleza. Ai, cara, tem muito inimigo nessa parte. Sai. Ô, caramba, sou. Pierce, de novo, vamos lá. Pierce, vamos lá, cara. Obrigado. Sobe, vamos subir que é melhor. É o jeito de subir. Tentar ficar aqui dentro, né? Porque eu tiro daqui atravessa a parede. Vai descer um cara aqui. Porque não desceu ainda, por quê? Era pra ter um cara aqui, hein? Não vai aparecer, não. Deixa eu usar um pouco de erva. Aí, tá de boa. Cadê o helicóptero? Deixa eu descer, cara. Porque lá embaixo é mais fácil pra destruir ele. Mas os caras já estão aqui, velho. Se não, Capcom. Vai recarregar. Ô, droga, esqueça de recarregar as armas. Vamos lá. 1, 2, 3,
4. Vai, sai, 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 desce, desce, desce. Vai. Poxa, aí. Quase que eu morro, hein, cara. Ainda bem que explodiu tudo já aí. Os inimigos vão sumir todos quando o helicóptero for destruído. Então é só subir lá e pegar os itens. E vai ter bastante erva. Então eu posso já usar minha erva aqui. Botar essa no pacotinho. Que vai ter erva vermelha e verde aqui. Tá, antes de pegar, eu vou pegar uma erva vermelha que vai ter aqui. E uma verde aqui. Não tem espaço, sabe? Descartar essa bala de pistola. Beleza. Pronto, agora tô de boas. E o lag do PC mais uma vez. Tudo lagado esse PC, cara. Olha isso, cara. Pegar mais itens aqui e lá na frente vai ter outra sala cheia de item, tá, galera? É melhor vocês pararem e catarem. Opa, acho que eu deixei coisa pra trás aqui, hein. Ou não, não deixei não, deixei não. Impressão minha só. Caramba, velho. Cheio de itens. Obrigado pelos itens, jogo. Vou precisar muito. 26 balas de gelauncher, velho. Essa erva não vai dar, sabia que não ia dar pra pegar. E vamos lá. That's that. Now we get Ada. Vamos ver três caras aqui agora. Essa batalha de boa. O cara não morre, o cara tá mutando o braço. Ah, mutou os dois braços, velho. Ah, tomei dano pra ele. Legal, hein, jogo? Legal, hein? O cara quase morrendo me deu dano. Porque essa parte da mira lá em cima, que vai ter um barril inflamável, que vai aparecer muitos caras ali. Vai ter um barril ali que vai explodir. Pera. Pera ele aparecer, hein? Parece? Todo mundo juntinho aí. Alguns conseguiram. Ah, todos sobreviveram. Legal, hein? Toma. Não foi o compante. Acho que não quis. Ah, agora tá uma conquista. O cara sem cabeça, mano. Esses diabos, eles não têm limites, velho. Eles mutam tudo. É o PC. Podia me ajudar nessa parte, hein, cara. Pegar mais itens aqui. O jogo tá dando bastante item, né? Isso que é bom, né? Vamos lá, então, abrir essa porta e ver o que nos aguarda. Think this is where they've been developing the C virus? Team to HQ, come in. We're in pursuit of Ada Wong. No use hiding, Ada. Então, espero que vocês tenham gostado. Vou encerrando o vídeo por aqui. Se gostou, clique no gostei embaixo. Quero saber se vocês não gostam dessa série. Me empenho muito nessa série, treino bastante pra jogar bem pra vocês. Tá certo que eu nubei um pouco no começo, mas depois eu joguei melhor. Aquelas partes são muito difíceis, mesmo do helicóptero. Não tem nada aqui pra trás, né? Então, galera, então é isso. Eu esqueci um emblema lá pra trás, agora que eu lembrei, cara. Mas tem um emblema ali no meio daquelas. Aquelas construções ali no Bolt. Tem lá um emblema ali. Se vocês deram uma olhada, ele vai ter. Depois eu mostro em um vídeo. No próximo vídeo eu mostro. Eu vou separar um pedacinho e vou mostrar vocês onde tá, tá? Bom, galera, então é isso. Eu espero que tenham gostado. Se gostou muito, deixa seu favorito. Se gostou, clica no gostei. E se quiser acompanhar, se inscreve no canal. Então foi isso, galera. Valeu!